nos três a mesma cara, moeda de todos os lados, num jogo de espelhos, num jogo de dados, num jogo de dados. Tirip, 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 tirip. Nos três, o feio, o sujo e o malvado, eu e tu e ele. De zero a mil multiplicados, somos raiados da noite, nessa sombra alongada do dia. Mãos no gatilho, um real furado, panela no fogo, barriga vazia. Somos raiados da noite, nessa sombra alongada do dia. Mãos no gatilho, um real furado, panela no fogo, barriga vazia. Roberto, Terence, Rio, Juliano, Gema. Nos três plantados no nosso cinema, paleta, guitarra e do avesso, pampa revirado. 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 Jogo de dados, num jogo de dados. Tire, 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 tire. Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar desta quarta-feira, dia 11 de março. No estúdio aqui hoje está recebendo Los Três Plantados, Jimmy Joy, King Jim e Bebeto Alves. Muito boa tarde, muito boa bom tarde. Receber vocês. Boa tarde, valeu. Bacana. No Radar ótimo, de hoje. Eles estão com um show ao vivo amanhã no Bar Ocidente, num projeto muito legal, que é o Ocidente Acústico, né? Com essa experiência de vida que viveram semelhantes, né? Vocês já tinham tocado juntos ou foi o destino mesmo que aproximou vocês por causa desse transplante que vocês tiveram, os três? Com certeza. A gente já se conhecia, né? Há anos aí das estradas da vida aí, né? Certo. Mas eu acho que nunca tocamos juntos, na verdade. Sim. Então foi uma coisa de... Esse mote aí, forte, tá? Esse renascimento nosso aí dos transplantes de fígado do Bebeto, do Quindim, e o meu de rim, no caso, uhum. Né? Uniu essa ideia de agradecer, celebrar a nova vida e passar adiante essa bola para tentar acabar com a maldita fila do transplante, né? Então, é uma tarefa hercúlea, digamos assim. O conteúdo das letras também serve para chamar a atenção para a doação de órgãos, então. Na verdade, como o Jimmy falou, a questão da doação ela é extremamente importante na criação dessa ideia musical. Uhum. Né? Quer dizer, o que originou esse grupo foi justamente isso, essa experiência que a gente viveu de transplante e a vontade de fazer alguma coisa, né, em função dos problemas todos que envolvem essa questão do transplante. A questão de um tabu, né, dentro da sociedade brasileira relativa ao transplante, a questão de não falar sobre isso, né, que é extremamente danoso. Né, a essa questão, a questão da fila, né, do transplante, várias coisas, várias possibilidades, perspectivas que fazem parte dessa realidade. E a questão o que a gente está cantando, então, como o Jimmy falou, celebrando a vida, né, esse momento que a gente teve, essa oportunidade de continuar vivo por mais algum tempo,
né, fazendo aquilo que a gente gosta de fazer, que é música, e é passando uma coisa legal para as pessoas, com alegria, né, mesmo tocando nesse assunto, certo, né, que é um assunto pesado. Sério, pesado, difícil, mas a gente fala com bom humor. Com bom humor, né? Então, inclusive, tu fez até uma exposição, né, Bebeto, lá na Santa Casa, foi durante o processo de espera? Não, eu não cheguei, não cheguei a fazer uma exposição. Na realidade, o que aconteceu é que quando eu estava internado, né, depois pós-transplante, eu fotografei muitas coisas dentro, certo, do hospital. E algumas coisas foram escolhidas pelo José Francisco Alves, que é um curador de artes plásticas, para uma exposição que aconteceu no Margues, logo depois, que era uma exposição chamada Arte e Medicina. Então, algumas coisas que eu tinha fotografado naquele período ali foram para essa exposição. Depois eu fiz uma série de outras fotos que foi para uma publicação do próprio Santa Casa, né, que era um editorial administrativo, lá, uma prestação de contas que eles fazem todo ano, e eu fui convidado pela Libretos, que é uma editora, a fotografar lá o hospital e né, fazer um projeto lá com eles. Também foi bem legal, foi muito super interessante. O Bebeto é praticamente o sócio atleta lá da Santa Casa, né, cara? Eu também passei por lá, estou sempre lá também. A Santa Casa é a nossa casa, né, do é a nossa Santa Casa. Eu agradeço ao Hospital de Clínicas, toda a equipe de lá sempre, né, que também é outro lugar que é muito bacana nessa área de transplantes. Isso é uma coisa super interessante, né? A gente está falando do hospital. O hospital sempre significa um lugar de dor, né? De perda, de dificuldades. Mas com que dia é nós... difícil ficar mal-humorado, né, cara? Não, mas é que para nós o hospital significa outra coisa. O que também é um outro lado do hospital, certo, que significa a alegria, claro, que significa a vida renovada, né? Quer dizer, a medicina sendo, né, uma ferramenta, né, para uma celebração da vida, né? E como é que foi essa espera para vocês, cara, pelo órgão? Foi bem difícil para mim a espera, eu sofri bastante, tive bastante sequelas e quase fui pro saco. E realmente tive que ter muito bom humor para enfrentar essa situação, inclusive lá, várias internações hospitalares, tudo. E teve alguma rejeição? Chegou algum momento? Teve a rejeição à medicação, né? Teve um transplante de fígado, né? Contra a rejeição. Rejeição à medicação contra a rejeição, tu vê. Porque teve um momento, né, que aqui no radar mesmo a gente ligou pro Quindim para participar do radar, e tu estava no hospital, não sei se tu lembra, e eu lembro que tu estava muito mal quando falou comigo, né? Isso, eu fiquei surpreso. Acamado. Sem poder me mexer, eu não caminhava, tudo. Mas o humor, o cara consegue cavar em algum lugar sempre, né? E o cara recolhe força sempre. É um exercício de paciência, na verdade. Faz parte, né, do temperamento do cara. No meu caso, por exemplo, eu fiquei 10 anos na hemodiálise, lá, esperando o rim, 10 anos e um mês. Então é um exercício de paciência que tu vai aprendendo a rir da tua própria situação, por mais trágica que seja, tu começa a fazer piada, os médicos, os enfermeiros, todo mundo leva a coisa numa boa, faz piada, porque, pô, tá todo mundo naquele barco ali, então vamos, certo, tentar levar mais leve a coisa. Cara, e na hora de compor, isso virou letra, né? Também. E vocês dividiram experiências que chegaram na hora de compor e sentiram coisas muito semelhantes? Ainda estamos fazendo isso. É um processo que a gente está vivendo, certo, né? Eu acho que essa formação do grupo, ela é um processo. Ele é um processo de criação, ele é um processo de aprendizado. Eu acho que os primeiros momentos de encontro nosso, de criação, foram momentos extremamente emocionantes, entendeu? Certo. Que a gente se segurou em vários momentos, assim, né? Nó na garganta. Ainda dá uma engasgada, assim, né? E ainda acontece isso, né? Nós nos tornamos homens sensíveis, né? Vamos ouvir um som no programa de hoje, a gente vai estar com eles durante o programa inteiro, a gente vai conversar mais sobre o assunto, mas vamos ouvir mais uma música. O que a gente ouve agora? E Planos, então, que é uma coisa também que fala sobre essa situação, né? De uma forma bem-humorada. É isso, sobre a medicação, que o cara volta meio... Alterado. Ou a gente tem um plano que não é exatamente o plano que está reservado para ti, né? Então, certo, é uma coisa assim, mais ou menos isso. Vamos nessa, então. Los Tres Plantados no radar. Só voltei pra dar um oi ou um adeus. E quase fui, sei lá, pra onde não sei. Era escuro e não via quase nada ou ninguém. Nenhum vulto, uma luz no fim.
desse trem, hein? Pode ser que eu estivesse sonhando e até encontrado com Elvis na fila de um cachorro quente lá do Bonfim. Pode ser que eu estivesse sonhando e até encontrado com Elvis na fila de um cachorro quente lá do Bonfim. Não entrei numa de ficar no outro plano e preferi ficar no plano humano. E foi quando um anjo torto muito louco me disse que sim, que havia um plano melhor pra mim. Diversão é pra se apaixonar, e a vida é pra se navegar. Por isso estamos todos juntos, reunidos nesse lugar. Diversão é pra se apaixonar, e a vida é pra se navegar. Por isso estamos todos juntos, reunidos nesse lugar. Pense, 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 pense assim. Pense, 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 pense em mim. Pense, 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 pense assim. Pense, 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 pense em mim. Diversão é pra se apaixonar, e a vida é pra se navegar. Por isso estamos todos juntos, reunidos nesse lugar. Diversão é pra se apaixonar, e a vida é pra se navegar. Por isso estamos todos juntos, reunidos nesse lugar. Pense, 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 pense assim. Pense, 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 pense em mim. Pense, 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 pense assim. Pense, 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 pense em mim. Vamos nessa, já estamos de volta com o programa Radar desta quarta-feira. Estamos ao vivo aqui dos estúdios da TVE, faltando agora 13 minutos para as 7 horas da noite. Nessa próxima sexta-feira tem show de lançamento do novo trabalho do Vander Wildner lá no Bar Opinião. Atenção para o horário, 9 horas da noite, ele vai estar lançando o disco. Alguém aí? É o nome do disco. Existe alguém aí? Está aqui nas minhas mãos. Então, nessa próxima sexta-feira, tu confere lá no Bar Opinião, Vander Wildner com um disco novo. A gente esteve conversando com ele, a nossa repórter Fernanda Fel fez uma matéria que tu confere agora aqui no Radar para saber mais como foi a produção desse disco. As garotas são bonitas e jeitosas, as pessoas são muito generosas e vão fazer você feliz. Sempre foi isso que você quis. Aqui tem muita diversão, em Bacabanda e no verão.
Em 84, ele entrou na banda Replicantes. Em 95, começou carreira solo. E em 2015, Vander Wildner está lançando o 8º trabalho. Existe alguém aí que vem com um quê mais diferente, né, Vander? Tá sempre se reinventando. É. Por sorte, eu estou sempre me reinventando e evoluindo. Esse disco, Existe Alguém Aí, é uma crítica à sociedade. A essa vida que se leva nos grandes centros urbanos. E eu questiono para as pessoas, exatamente, se existe alguém dentro das pessoas. São 10 músicas que eu compus esse ano. E cada uma tem um personagem, é um disco conceitual. Cada música tem um personagem passando por uma situação de conflito em que ele dá a volta por cima, ele resolve. Ele está numa situação de conflito, mas ele toma uma decisão e ele parte para outra. É a primeira vez que eu faço um disco que ele tem uma ideia de começo, meio e fim. É um ciclo. E o que me inspiraram foram pessoas do dia a dia. Pessoas que eu conheço, pessoas que eu percebi. Cada personagem carrega um conflito de vida. Mas cada personagem procura a sua saída, a sua própria saída. Ontem passei e eu reparei no prédio daquela mina. Tava rodando e não sei porquê. Eu gostei muito de fazer tudo isso, assim. E eu tô contente com o resultado. Espero que o disco chegue nas pessoas, que as pessoas ouçam ele. O legal é que hoje em dia, além da forma física do disco, a gente tem ele na internet. Então todas as pessoas podem entrar no meu site e ouvir o disco. Quem vai me acompanhar no show, a banda que gravou comigo, Gustavo Chese no baixo e o César Castro na bateria e eu na guitarra, a gente é um power trio, esta é a base do disco. E aí a gente teve como os convidados o Arthur de Faria, o Jimmy Joy, o Maurício Chese e o Rusty Costa, são os convidados. O show todo tem a temática do disco. É uma crítica à sociedade. É um fazer pensar sobre o que a gente está vivendo hoje, como a gente está vivendo hoje. E eu espero que um pouquinho eu consiga sugerir novas coisas para algumas pessoas. Aqui na caranga, muito louca pra dar banda. Aqui na cadeira, vestiada de paranga. Trouxa importada. No programa de hoje, a gente está recebendo a banda Los Três Plantados, grupo formado pelo Jimmy Joe, o King Jim e também o Bebeto Alves. Ele se apresenta amanhã no Bar Ocidente, no projeto Ocidente Acústico. Para o show de amanhã, rapaziada, qual é o setlist, músicas que vocês compuseram durante esse período que vocês se encontraram? Vai ter também algumas músicas de vocês? Sim, eu acho que o grande barato dessa história toda é o repertório que a gente compôs, né? Uhum. E criamos na tentativa de buscar uma identidade musical entre nós, certo, já que vínhamos de coisas diferentes, né? Partimos então de uma identidade, de uma situação que a gente tinha passado juntos, né? No mesmo ano, e a partir disso, por sermos músicos, por gostarmos de música, por reconhecermos em cada um, né, a música, certo, né? Nos aproximamos e criamos então 12 músicas que dão o perfil da banda, né? Nós somos a nova banda de rock do Rio Grande do Sul e do Brasil, quiçá, né? E vão como power trio, ou vai ter participações, sim, de outros músicos? Convidados. Então, temos... tem a gente trouxe para tocar com a gente o Luke Faro na bateria, uhum, e o Luciano Albo no contrabaixo e vocais. Então, bem pra... acompanhados também, pô, né? Tá super. A sonoridade da banda tá incrível, né? Tá incrível, é divertido. E o King Jim vai levar o sax lá? Pô, é uma coisa interessante também, que eu tô há 4 anos sem tocar e é uma oportunidade muito boa. Teu primeiro show, cara, tocando sax? E eu fiz umas participações com o Zé do Belo quando ele esteve aqui, bem de improviso, e com, também com a...
Tênis de Cascavel, não, com os rockers, né? Legal. São umas participações. Agora, um show, o primeiro show com sax. Eu estou me adaptando ainda, porque precisa estar em forma física, né? Para tocar um instrumento pesado, assim. Pulmão, né? Eu estou me adaptando ainda, né? Estou voltando. Mas tá bonito, o som tá lindo, o som tá demais, assim. Vai causar, assim, vai dar impacto. Porque... Vai causar, é bom. É divertido, porque é divertido, porque é rock and roll, porque é. Estourou porque tem conteúdo. Claro. Entendeu? É estourando bom. Vai estourar então, no amanhã, às 22 horas, a gente está se apresentando lá. É cedo, né, o negócio? Uhum. No Ocidente tem que se ligar no horário, né? Começa cedo. Né? 22 não é muito além disso, não, porque é show de velho, então o negócio. Não, que nada, cara. Nós vamos tocar. Não, não. O Bebeto tá cheio de gíria nova aí, tu ia falar de show de velho. Não, aí não é isso aí. Não, mas eu queria dizer o seguinte, ó, também dar uma informação que eu acho que é importante. As pessoas que querem ainda adquirir ingresso antecipado, vai ser mais barato. E ainda tem até amanhã, às 6 da tarde, a pessoa pode comprar na loja Sirius, que é na Rua da República, 304. Isso. Na hora vai pagar R$30 o ingresso, na boca ali do Ocidente. Quem quiser comprar antecipado, garantir o seu lugar e pagar um pouco mais barato, vai na loja Sirius, na Rua da República, na Cidade Baixa. Mas quem 304. For assistir não vai se arrepender, porque a gente realmente está caprichando nas músicas. Tá, tenho certeza que não, né? Não é propaganda enganosa. Quero agradecer a presença de vocês. Nós três. Cara, muito legal esse projeto. Também o jeito que vocês deram a volta por cima, vocês são um exemplo. Né? Espero que outras pessoas se inspirem também. E a gente tinha mais coisas para conversar, mas infelizmente o programa está acabando. Quero agradecer. Agradecer a todo mundo que curtiu o programa Radar de hoje. A gente volta a se encontrar amanhã, 6:30 da tarde, para curtir mais um Radar ao vivo. E vamos curtir mais um som do Los Tres Plantados para finalizar o programa de hoje. Bom show amanhã. Tomara que isso vire também um disco, um DVD e uma turnê nacional, cara. Com certeza. Valeu, obrigado. Valeu, grande abraço. Vamos embora. Sei que é difícil falar sobre isso em família, mas é necessário tocar no assunto. Os meus olhos podem ter a tua visão, e no meu peito bater o teu coração. Alguém pode viver com o rim da Maria e a medula de um outro salvar tua tia. Pra salvar o André, Pedro e também a Luzia. A flor da pele, a pele não tem cor para doação. O fígado não tem sexo nem religião. Fazer algo por alguém sem pedir nada em troca. Doar por amor, simplesmente o que for. E acreditar na vida e na humanidade é o que mais importa. When I get older, losing my hand, many years from now, will you still be sending me a valentine? Birthday greetings, cup full of wine. If I'd been out there, guarded the tree, would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me? When I'm 64. A flor da pele, a pele não tem cor para a doação. O fígado não tem sexo nem religião.